E aí, preciosos? Continuando nossa jornada, sentido Vale do Catimbau, saímos da cidade de Pesqueiras e decidimos, no meio do caminho, conhecer mais um atrativo turístico da região, que se chama Pedra Furada, na cidade de Venturosa. Em meio às belas paisagens do Agreste Nordestino, a Pedra Furada faz parte de um dos 7 polos de ecoturismo da região. Chegamos no Parque da Pedra Furada, aqui na cidade de Venturosa. Interiorzão aqui, perto de Arco Verde, não tão longe de Caruaru. É. Deve dar uns 200 quilômetros de Recife, né? Por aí, eu vou botar o mapa aqui com a quilometragem. A gente já conversou ali com a dona Cleide, estamos subindo a trilha agora. O parque é de 1987. A gente vai começar a fazer a trilha, já tá cheio de mocó, aquele roedor ali, né? Uhum, lagartinho. Ó, os barulhinhos. Ah, ali é o calango. E galera, tem que subir 365 degraus? Isso aí. Vamos lá, vamos subir. Pra chegar lá em cima na Pedra Furada. Ah, tem um calango bonito aqui, deixa eu ver se eu consigo gravar, já foi. Mas a gente vai gravar os mocós aqui no caminho. O roedor. Bem bonito lugar aqui, chegamos no sertão. E ontem, pessoal, eu tava de manga comprida no sertão aqui. Aqui é agreste, sertão, não é bem o sertão ainda. Mas eu tava de manga comprida, de dia. Agora hoje que tá quente. Começaram uns 365 degraus até chegar lá em cima na pedra. E só dá para escutar o barulho dos mocós se mocoseando aqui no meio do mato. E dos calangos também. Os calanguinhos, os calangão. E diz que tem aquele camaleão verde aqui também. Chegamos? Chegamos. Subidinha cansa nesse sol. É que agora é cedo, hein? Ó, pessoal, chegamos aqui na Pedra Furada, ó. Parece um arco, ó. Muito legal. Desde 1987 o parque aqui. E a dona Cleide disse que tem como subir lá em cima também, passar por ali e até lá na ponta. E aqui foi gravado Bruxa de Blair, né? Parece as trilhazinhas.
Essa parte aqui parece um quadro, parece uma pintura. E o mais legal é que bate um vento muito bom aqui em cima. A pedra é geladinha. E aí, curtiu o lugar? Uau, que lugar sensacional! Muita paz, né? Silêncio. Nossa, tu vê lá de longe o sininho das cabras batendo, burro, umas vacas. E o ventinho bom, muito, muito, muito bom. Muito bom. Então? Então, não esquece de compartilhar esse vídeo, deixar seu comentário, dizer se tá gostando e... Pneus na estrada! Até o próximo! Se encontramos lá no Catimbau, hein? Gostaram de conhecer a Pedra Furada com a gente? Então prepare-se, porque os dois próximos episódios estão com paisagens incríveis do Vale do Catimbau. Agora sim, estamos partindo para lá. E você, vem com a gente? Então, pneus na estrada!